Quer ficar rico no GTA Online? Chama na página do Matheus Modder, link aqui na descrição, fale que veio do canal e adquira já a sua conta. É nóis! Loja de jogos, em mídia digital. Você encontra aqui. Acesse nosso site, www.capusgames.com.br. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, como vocês já viram na tela, é isso mesmo, estou aqui de volta. Não sei quantos dias que faz que eu não trago Call of Duty Black Ops 3 aqui pro canal, mas estou aqui de volta com a partidinha multiplayer ao vivo. E hoje aqui, estou com meu amigo aqui, mano. Então, se apresenta aí, mano, Luiz. E aí, galera, beleza? Lembrando, galera, que o Luiz, ele tá meio que sendo designer do canal por enquanto, tá? Ele tá fazendo algumas thumb aí pra mim pros vídeos e tal. E é ele, então, que tá fazendo a mágica aí, beleza? Então vamos lá, ele joga também e tá jogando e... Eita, porra, já morri. Caraca. Vamos tentar não passar vergonha aqui, velho. Por que você joga mal, que nem eu? Pior que eu, duvido. Ai. É. Nossa. Galera, lembrando que essa é a primeira partida do dia, mano. A gente acabamos de entrar no jogo e já estamos gravando aqui, então eu não me aqueci nem nada. Certo? Eu até que não jogo tão mal, mas tem umas partidas que eu vou falar pra você, velho. Dá até vergonha. Essa eu... Comecei mal essa partida aqui. Galera, eu tô jogando Cacuda porque eu peguei prestígio, pra quem não sabe, tá? Esse vídeo aqui é destinado a isso. Eu peguei prestígio, ó. Eu peguei prestígio, já tô no level 5, tá? Eu esqueci de falar isso no início, mas eu peguei. E agora, quando pega prestígio, né? Todo mundo sabe que zera o level das armas. O level das armas não, zera as armas. Aí eu tenho que desbloquear de novo ao decorrer dos levels e tal. Então eu tô jogando com as armas iniciais. Eu tô jogando Cacuda. Com uma das primeiras submachines e tal, e eu gosto dela, e vamos lá. Opa. Eu adorei a Cuda já, velho. Ah, não. Ô, louco, eu tô mal, mano. Matei ninguém até agora. Você não corre atrás das camuflagens gold? Corro. Eu tenho uma arma gold. Ai, caralho. Nossa. Eu tenho a Vesper, a Cuda, a KN. Ah, tem algumas aí. Nossa, tô ficando com vergonha. Aí, matei pelo menos uma. Já viu a Dark Matter? Qual? Ai. Já viu a Dark Matter? Já, mas nunca joguei com ela, não. Caraca, mó camper filha da mãe ali, velho. Lá do outro lado, o cara camperando na portinha, filha da mãe. Aí não tá ali, não. Nossa, velho, estouraram uma granada em mim e ainda fiz um double kill, mano. Nossa, que da hora. Matei. Deixa eu prestar atenção aqui, porque... Na moral, mano. Ai, nossa, mano, foi tipo, pensa rápido matar esse cara agora, velho. Acertei o joelho dele. Meu Deus, ai, mano. Peguei pacote de ajuda aqui. Ó, tô vendo que tem... Ah, cara, eu falei agora. Eu ia falar, na verdade, que ali... Eu tô vendo que ali era um respawn de inimigo. Não deu outro. O cara respawnou do meu lado ali e me matou. Eita. Ai. Mano, sabe uma dica? Eu penso rápido. Oi. Tipo assim, vê qual lado do mapa tá vazio, que ali vai ser sempre o respawn. Dá pra você pegar os caras, sim, tipo, mano, de costa, quase. Eu tava com essa mal impressão. Eu falei, pô, não tô vendo ninguém aqui. Nem amigo, nem inimigo. É aqui que vai respawnar mesmo. É, mano, o bagulho é você correr atrás dos caras. Uhum. Nossa, o time dos caras tá mal moscando. Meu Deus, ai, tacaram um choque. Vamos que vamos, Luiz. Vamos, mano. Nossa, acabou minha bala, velho. Vou ter que matar os caras no soco, será que eu consigo? Oh, vou dar um pouquinho de soco. No soco, tem que ser tipo dois socos, né? Quando a bala acaba, bom país. Opa, ai. Acabou minha bala. Ai, amigo. Calma, Guto. Que drama. Eu ainda consegui matar um cara no soco, velho. Nossa, o cara me deu uma facada. Ah, cara, que merda foi essa? Eu atirando no cara, o cara vai com sacanagem de... Com... Como é que chama? Granadeira lá, mano. Bagulho mó noob. É da Butter lá, né? Especialista. Aham. Uhum. Nossa, esse bagulho é OP. Ai, tinha um cara rodando ali. Eita, mano, pega. Mano, eu tô jogando mó bem, velho. Eu peguei aquele Cerberus lá, manja. Aham. Uhum. Ah, eu tô jogando bem, não. Vou soltar todos os bagulhos, eu tô 19/5. Caraca, você joga bem, mano. Galera, primeiras impressões do Luiz aqui no vídeo. E olha só como é que o maluco joga, mano. O menino joga muito. Ah, eu tô uma bosta, mano. Tô tipo 4/8 ali, ó. Nem vou falar, mano, nada. Tem vários bagulhos agora, nosso time vai ficar OP, velho. Ele é o Jaú, galera. Jaú Franco. Pra quem se perguntar, por causa que esse nome estranho, é que tipo assim, meu pai tem uma loja de carro. E o nome da loja de carro é João Franco. Aí tipo, eu fui criar conta na PSN lá, daí sugeriu o João. Eu falei, ah, mano, então eu vou colocar. Daí ficou João Franco. É, tá bom, né? Tem os caras que acham mó engraçado. Caraca, tá, mano, essa arma balança muito, mano. Meu Deus, que caralho.
Inclusive, aquela hora lá você me mandou uma mensagem assim, João Frango. João Frango. É? É. Achei que era frango, mano. Vamos, vamos lá. Cara, eu tenho que prestar muita atenção pra ver se eu consigo positivar esse KD aqui. Que eu acho bem difícil, inclusive. Ó, ó, eu tô jogando mó bem e ainda lembrando que eu tô sem o áudio, tá ligado? Eu tô jogando sem escutar o som do jogo. Eu também, tô jogando sem escutar o som do jogo. Olha, que da hora. Se liga, Guto. 25/6. Ô, louco, hein? Esse João joga bem. Cara, ai. Nossa, me deu o pressentimento que tinha alguém ali. Tá, tomei uma facada de novo, mano. Sério? Tipo, eu tô 20 positivo, tá ligado? De cadê? Eu tô 27/7. Tô 20 positivo. Nossa, isso sim é positivo. Ah, matei! A última kill foi minha. Caraca, não deu pra ficar positivo, mano. 7/10, mas eu comecei a matar um pouquinho no final. Fiquei negativo, cara. Ai, meu Deus. Aí sim, hein, mano. Essa kill foi minha. Olha que merda. Tirei no cara, o cara escondeu, né? Daí eu cheguei mais perto. E continuei atirando, olha lá. Matei ele aqui, sei lá. Olha o meu KD. Vamos ver. 28/7. Sim. Então, galera, arrumo mais uma partidinha. Ficou pequeno, então já volto. Então vamos lá então, galera, aqui de novo, outra partidinha, agora outro mapa, que agora saiu o mapa Hunted. Vamos ver como é que eu vou me sair, cara. Não prometo nada, tá? Tô jogando mal, mas... mas vale aí a intenção. Agora o João, agora o João, que é o Luiz. Fala, João. Já comecei morrendo. Joga bem. Ah, e tem camper do outro lado, cara. É João. João. Ó, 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 ó. Um já foi. Caraca, moleque. Ai, caramba, fiquei coçando o cabelo aqui agora, morri. Ai, caramba. Ô, oh, opa, vi os negros ali. Nossa, mano, dei de frente com o cara, velho. Puta bosta. Ai, caramba. Nossa, matei o cara no susto, maluco. Só... ai, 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 ai. O cara veio por trás, que respawn é esse, mano? Ou o cara deu volta, sei lá. Nossa, agora eu vou fazer bastante kill, mano. Ah, morri. Cara, eu odeio ficar vulnerável no encode, assim, no meio do mapa, porque... que aí todo mundo vê você fácil. Morre fácil. É, mano. É a mesma coisa de dar um tiro no escuro e querer matar alguém nisso. Tem um bagulho que chama hater, ai, que ai, é tipo ai. Uma classe de pontuação. Uhum. Você fica mó visível no mapa, velho, pros caras, é mó ruim. Nossa, eu vou pegar a costinha dos caras aqui. Ah, é zoado, hein. Eu coloco silenciador por causa disso, hein. Ô, oh, tá cheio de nego aqui, por aqui. Tô ligado que tem um monte, vai, desce. Um de cada vez, porque se vocês morrerem, vocês morreram. Olha lá, tá vendo? Ah, moleque, eu sou esperto. Esperei os caras na frente, porque eu sabia que tinha gente aqui, aí vocês morrem que eu mato. Nossa, ai, tipo, eu vi os caras do meu time aqui morrendo, daí eu falei assim, ah, velho, agora eu vou entrar. Aí, pensei que os caras já tinham matado, aí fui ver, tinha um camper maldito ali. Ah, camper, mano. Irrita, hein. É. Bem naquela salinha ali onde tem, tipo, a Pedra do Rei Leão, tá ligado? A Pedra do Rei Leão, aham. Uh-huh. A Pedra do Rei Leão, ah, sim. Bem ali, ó. Olha lá o Rei Leão lá, o Rei Leão que tá ali agora é o Cato. Rei Leão. Eita, tem um camperzinho maldito aqui. Que sempre tem um Rei Leão. Mano, tem cara aqui, quer ver? Joga granada. Ai, choque. Ah, mano, que é isso, mano? Os caras vieram por trás. Que isso? Eu não vou jogar tão bem igual na outra partida, não, mano. Tô até prevendo já. Eu não sei, né? Olha. Melhor eu tô. Tô neutro. 4/6, velho. É, já tá negativo. Nossa, mano, eu tava jogando mal bem. Desfocou. Certo é rushar mesmo, velho. Não, não. Ah, velho, eu não acredito. Eu caí. Matei. Opa, o pé de level. Aqui é pegando prestígio jogando de cuda, mano. No início. Ai, ai. Aí sim. Parararam. Mano, eu tô achando que eu vou camperar até meu KD ficar positivo. Opa, aí. Esse é o único. Faz isso não, cara. Faz tudo pra melhorar, mas não campera. Ai, ah, veio um monte. Ó, positivo, hein. Chega, eu não tô falando muito. Especialista que eu tô aqui é uma bosta, mano. É, mas acho que serviu pra matar alguma coisa. É, serviu pra porra nenhuma, na verdade.
Caramba, um monte de nega ali, eu jogo especialista, não mata nenhum. Tem lógica não, cara, que especialista ruim. O meio ali tá fervendo, mano. Nossa, nossa, aquele bagulho de granada ali, sai fora. Granadeira? Matei. Tia, mano, o cara tá vendo matar todo mundo aqui, não faz nada. Não pode tremer na base. Opa! Ah, não! Tipo, mesmo nosso time não jogando tão bem, a gente ainda tá ganhando a partida. Uhum. Ah, positivo. Assistência aqui, positivo. Dei uma assistência só até agora. Será que fico meio vesgo em partida de COD? Tô ligado que tem... Ai, ai, ai. Tem alguma coisa aqui. Tinha. Eita, velho. Ó, o camper aqui, ó, mano. Toma, seu camper. Arrombado, arrombado. Opa, matei. Isso porque eu fiquei atirando pra todo lado, né? É bala voando e... Opa. E aí, velho. Ah, morri. Agora eu tô positivo, né? Esse aqui deu um pouquinho melhor, um pouquinho. Positivo. Mano, meu KD tá servindo de exemplo. Exemplo, quer dizer, nossa, falei errado. Exemplo. Pra mostrar pro pessoal que, tipo, COD, mano, é mais previsível. Você joga mal bem uma partida e daqui a pouco, velho, você começa roubado ou nada. É normal, é tipo, que nem eu falei. Você começa a morrer e não para também, tem isso. Isso acontece demais. É difícil comigo. Se manter, tipo, uma faixa, tá ligado? Aham. Uhum. É porque você pega foco, aí depois você desfoca, aí se fode. Eu acho, né? É, e tipo, vai também pelos mapas, né, mano? Se o cara é acostumado no mapa, ele vai jogar bem. Ó, tô positivo, cara. 15/9, beleza. Não jogo. Eu fico mais negativo do que positivo no COD. Opa. Nossa, mano, essa cuda é boa matar de perto. Peguei um monte de kill assim sem mirar, sabe? Ele é uma das melhores, velho. Sim. Não tem ninguém ali, né? Ah, você tá. Ah, você tá aqui. Bom, ah, o cara que te matou, mano. Ficou empatado. O cara que te matou, mata ele. Aí sim. Vingança apareceu, né? É. Opa. Opa, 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 opa. Ah, velho, quem foi o arregaçado que roubou meu kill? Arregaçado. Arregaçado. Ah, ai. Nossa, mano, que pô. Nossa, explodiram tudo ali, pareceu um apocalipse ali agora. Cadê? Tá 12/12, tá ruim, então. Ah, assistência, caramba. Toma, aí, ó, não posso começar a morrer, velho. 17/11, tá bom. Só que se eu começar a morrer aqui, já era. Aí eu já não garanto nada. Nossa, o cara caiu ali, à toa. Ah, você mesmo, rapaz. Eu vi você dando a volta. Vai por aqui, que você foi ali no centro. Aí, vamos lá, mano. Essa parte do presta grande. É, essa aqui tá mais lenta um pouco. Aham. Uhum. Opa, opa. Ah, assistência, foi reflexo. Tem partida que ah, não! Nossa, tô de cara ali dentro, mano. Podia ter matado mais um. Caramba, galera, fiquei positivo. O que eu não fiz na primeira partida, eu fiz na segunda, velho. Eu fiquei 18/12, saí bom. Positivo, cara, já tá essa... valendo. Eu não jogo bem COD, então essa foi boa. E tá aí. Hein, Guto? Oi. A última partida você pegou a final kill, agora foi eu. Oh, aí sim. Só porque, tipo, ficou bem parecido, né? Então é isso então, galera. Videozinho aqui de Call of Duty Black Ops 3, partidinha multiplayer ao vivo. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, então não esquece de clicar aí embaixo e no gostei pra ajudar. Lembrando que o Luiz tem canal, tá aí embaixo também, quem quiser dar uma olhada. E é isso então, galera. Muito obrigado a todos que assistiram. Falam tchau aí, Luiz. João, né? Luiz, João. É, tanto faz. É. Fui!